A civilização é uma coisa vulnerável. Um capricho do destino. A qualquer hora, a batida das asas de uma borboleta pode afetar esse capricho. Arion, uma cidade inteira varrida do mapa. Aqueles que ficaram não tiveram a menor chance. As maiores mentes do mundo se juntaram e encontraram uma vacina contra o vírus Arion. Finalmente, a humanidade sobrepujava a doença. Mas as pessoas sempre querem mais. Apesar da promessa de fechar os laboratórios, o EGS continuou a pesquisar o THV em segredo para fins militares. Não demorou muito para uma variante do THV escapar para o mundo uma vez mais. A queda ocorreu mais rápido do que qualquer um poderia prever. Os poucos sobreviventes agora ocupam pequenos enclaves. A única forma de contato entre os assentamentos humanos distantes são indivíduos corajosos ou desesperados, o suficiente para viajarem sozinhos por ermos perigosos. São os chamados peregrinos. Em algum lugar no mapa, uma cidade ainda resiste. Uma cidade isolada do mundo lá fora. Uma cidade com regras especiais. Agora é o último bastião da humanidade. Uma chance para aprender com a história. E dessa vez, fazer a escolha certa. Pois cada escolha feita aqui define o futuro. De forma irreversível. Fala pessoal, beleza? Aqui é o Rivas, de volta aqui no canal com mais um vídeo gameplay de Dying Light 2 para vocês. Pessoal, seguinte, eu resolvi recriar essa série aqui no canal. Claro que eu não excluí, tá? Eu não privei a primeira série que eu fiz no lançamento de Dying Light 2. Inclusive, no lançamento de Dying Light 2, eu só consegui jogar o Dying Light 2 por conta do Léo e da Jo, que me concederam uma cópia do jogo na época do lançamento. Inclusive, me mandaram a melhor edição que tinha disponível para compra. Eu já peguei a edição deluxe, assim, de cara, com um monte de coisas extras. E a ideia aqui é o seguinte. Recentemente, a gente recebemos aqui a atualização das armas de fogo. Agora vão ter armas de fogo dentro do Dying Light. Vai ter uma missão específica para você realizar ela. E aí você poder desbloquear as armas. Não sei de tudo como que funciona, tá? Além disso, pelo que eu vi, parece que a DLC Bloody Ties vai ser disponível gratuitamente. Eu não entendi se vai ser por tempo limitado ou se vai ser forever, né? Se vai ser pra sempre. E é o seguinte. Eu havia começado uma segunda série de Dying Light aqui no canal, que eu queria tratar ela meio como um playthrough. Só que eu fiquei muito tempo sem postar vídeo, sem atualizar essa série. Eu postava um vídeo na semana, depois postava na outra. A minha ideia aqui agora é refazer a série, uma campanha, jogando tudo, fazendo tudo, como se fosse a primeira vez, sem spoiler, gameplay naquele padrão, tá? Vou falar pouco durante os diálogos, né? Vou falar nada durante os diálogos. Tentar trazer uma imersão maior dentro do mundo, né? Durante ali a play, fazendo comentários ali pontuais em uma coisa ou outra. E certamente serão episódios longos, assim como são os episódios de Cyberpunk, né? Porque são missões longas, muitas histórias, muitos diálogos, muita coisa acontecendo. Então, convido você a embarcar nessa nova série. Lembrando que descrição, título e thumbnail eu vou retrabalhar
completamente, vai ficar bem diferente da primeira série e da segunda série. Essa segunda série eu privei ela, porque não faria sentido manter ela no canal. E bora lá, né? Bora jogar a campanha. E com muita dor no coração, eu obviamente eu não vou apagar o meu personagem, eu tenho dois saves, tá? O save que eu zerei ele a primeira vez e o save que eu estava jogando pela segunda vez. Inclusive, esse save que eu estava jogando pela segunda vez, eu tenho trocentos itens lendários, cara. Muito item raro. Tem muito item que eu consegui resgatar com a Techland através de acesso, login, drop, umas coisas únicas. Eu acho que não transfere de um save para o outro, tá? Eu acho que aqui a gente vai ter que conquistar tudo do zero, tá? Então vamos lá. Campanha, novo jogo, dificuldade normal, parkour. Alterna entre os modos realístico e assistência. O parkour realista oferece uma jogabilidade mais realista e responsiva. Parkour com assistência oferece um controle mais fácil. Vou deixar no realista. Corrida automática. Quando ativado, o personagem correrá automaticamente ao se movimentar para frente. Não, deixa desativado. O HUD. Sem querer hatear o BRKC do... Nossa, cara, no lançamento ele reclamou muito do HUD, mas tinha como... Tinha como você reduzir o HUD, BRKC do... Isso aqui acho que não é de agora, não. Isso foi desde o lançamento. Controlar a quantidade de informações exibidas no HUD. Todas as ferramentas do HUD são exibidas. Nenhuma ferramenta do HUD é exibida. Não recomendado para iniciantes, obviamente. Você não vai saber, tipo, onde está o quê. Uma configuração dinâmica que busca exibir informações apenas quando necessárias. Tá, eu vou deixar no ação. Apesar de que... Gostaria de ver como que o JRPG funciona. Esse jogo tá bem Ubisoftizado, né? O pessoal falou muito isso na época do lançamento. Ele tá muito estilo Far Cry no sentido de não da gameplay em si, mas de tudo ter um HUD, uma indicação, um ponto, entendeu? Ele tá bem diferente do 1 nessa... em relação a isso aí. Gradação das cores. A gradação das cores é usada para mudar a aparência do jogo. Noites mais escuras, pôr do sol de Haran. Cara, isso aqui tudo tem como mexer, tá? É, depois que você já começou o jogo. Eu vou colocar jogo privado, mas tem como mudar isso aqui depois também, tá? A dificuldade do jogo... Deixa eu ver aqui. Uma experiência equilibrada para a maioria dos jogadores. Inimigos representam uma ameaça razoável no começo, mas seus atributos e habilidades melhoram lentamente conforme o jogo progride. Combate, recurso, pontos de lenda. Difícil. Ah, olha só. No fácil, aumenta recurso, mas diminui, né? Os pontos de lenda e combate. No difícil, aumenta o combate e aumenta os pontos de lenda. Após desbloquear os níveis de lenda, agora você ganhará e arriscará um número alto de pontos de lenda. Após desbloquear os níveis de lenda, você vai ganhar e arriscar um número normal de pontos de lenda. Um número alto de pontos de lenda. Fácil, normal, difícil. Rapaziada, vocês confiam que dá pra eu jogar no difícil? Porque, pô, cara, já zerei Dying Light 1 trocentas vezes, em trocentas dificuldades. Eu acho que só o Dying Light 2 que eu não joguei ele no difícil, hein? Acho que só o Dying Light 2, cara. E não é um jogo tão difícil assim. Eu acho que vai ser difícil no início. E agora a gente vai ter arma de fogo. Inimigos são uma verdadeira ameaça desde o começo, causando mais dano e se adaptando às táticas do jogador com maior eficiência. O gerenciamento de recurso é fundamental, pois comerciantes oferecem menos peças para criação e é mais fácil e é mais difícil achar itens raros durante a exploração. Isso aqui talvez vai ser a parte mais chata, porque eu, na minha opinião, eu já acho o loot desse jogo ruim já no normal, tá? No normal eu já acho meio zoado, tá?
NPC também já tem pouco item no normal. Ele falando pra mim aqui que vai ser difícil desde o começo, rapaz. Eu vou deixar no difícil, porque eu já conheço uns macetes de dentro do jogo pra conseguir arma lendária rápido, né? E rápido assim, né? Eu acho que com 5, 10 vídeos gravados aqui a gente consegue umas armas lendárias boas, tá? Vou deixar no difícil, realista, ação, normal, privado, qualquer coisa. Eu mudo alguma dessas configurações aqui só pra gente ver o que, que realmente muda. O parkour realista não vou colocar no de assistência, porque eu acho que ele vai criar movimentos fantasmas. Tipo assim, eu vou errar o movimento, mas ele vai consertar pra mim. Eu acho que isso aqui vai criar muita confusão na minha cabeça em relação ao que tá fazendo ou não, tá? Então, bora lá. Quer iniciar um novo jogo a partir do prólogo? O prólogo vai ativar uma recapitulação dessa parte da história e um breve tutorial. Não quero pular, eu quero jogar. Porque como eu disse, a ideia é refazer uma série nova aqui pro canal de Dying Light 2. Já salvou. E começou. Mais ou menos, né? Esse jogo, ele tem trocentos pop-up, cara, de informação. Comemoração de aniversário, bebê pra se juntar. Oxi! Caraca, o Aiden tá moendo na canela aqui e o jogo tá me mostrando bagulho de boundary, de compra, de item. Incrível. Mas essa parte inicial aqui é só isso, é só ele correndo no túnel. Esse jogo já foi mais divertido. Você era mais jovem. E mais burro. O que importa é que continua rápido. Porque peregrino morto. Um peregrino morto, eu sei. Sobe aqui, vou te mostrar uma coisa. Cara, três nostalgias que esse jogo me bateu quando eu joguei ele a primeira vez. Primeiro que na introdução, no vídeo introdutório, nós temos a trilha sonora clássica, né, do Dying Light 1. E quando chega nessa parte que eu vejo que é o Spike, quem não jogou o 1 não sabe quem é ele, né? Mas o Spike, ele é lá do Dying Light 1, e ele tá bem velho, inclusive, certo? E, cara, eu achei muito massa ver ele aqui, cara. Muito massa. A próxima nostalgia eu não vou falar, porque a próxima referência, né, vai acontecer já. Não vou falar porque essa série aqui eu não vou ficar spoilando absolutamente nada. Cara, a movimentação nesse jogo aqui é sensacional, cara. Você ainda é forte. Esse jogo aqui, ele provavelmente ofereceu da gente pular todo o prólogo, porque teve muita reclamação que o prólogo desse jogo aqui é gigantesco, cara. Gigantesco. Será que eu posso pular aqui? Tô falando isso porque vai que tem algum segredo aqui nesse início que eu nunca vi, né? Valeu. Que bom te ver, Spike. Faz quanto tempo? Tempo demais. Mas não precisa ser piegas.
Aonde vamos? Você vai ver. É incrível. O que é incrível? A maioria dos peregrinos não sobrevive 2-3 anos na ativa. E você já tá aqui por uns 4 anos. E continua vivinho da Silva. Você também. Eu sei, mas eu sou muito foda. É. Até parece. Spike é foda, velho. Ele é foda, velho. Alguma pista nova sobre a Jane? O rastro sumiu depois de New Paris. Que rota você usou? Passando por Baines ou Perry? Baines, que espelunca. Uns 5 barracos de bambu e uma cerca caindo aos pedaços. Ninguém de lá ouviu falar dela. Olha aí, uma colmeia cheia de mel. Não dá pra desperdiçar uma oportunidade dessas, né? Ah, nem pensar. Dá uma procurada. Com sorte vai ter camomila crescendo por aí. Tutorial, né? Básico. Usar o quê? Pro instinto sobrevivência. Cara, eu vou pegar tudo que der pra pegar. Vai funcionar. Lembrando que o jogo está no Ultra, tá, guys? Tô rodando o game aqui com uma 4070 da Galaxy. Lembra aquela velha herbalista que acompanhamos até a vila dela? Ah, é aquela que tinha uma frase. Lembra? Camomila e mel são um verdadeiro presente. Combinar os dois te ajuda a ser um sobrevivente. A gente pegou até além do que precisava. Poxa, o jogo me travou aqui. Você recebeu um novo projeto, pressione O para o menu de criação. Ok. Nossos itens estão aqui, eu posso criar. Pronto. E eu posso também depois ir melhorando, tá? Tá vendo que esse aqui tá com fundinho verde? Tu pode ir melhorando as criações até você fazer ela dourada. Bora. É aqui. Vamos. Passar por aqui. Vai ver o outro lado. Pega qualquer coisa útil. Claro. Item roxo ali. Vazio. Minha lanterna, hein? Ah. Festa. Mas a essa altura o EGS já tinha perdido o controle do vírus há tempos. The Last Spring Party. É a última festa, exatamente. Não tem nada aqui. Não tem nada aqui. Quem se lembra de Haran? Na introdução, a dubladora, né, da intro, ela fala Aran. Mas no 1 sempre se falou Haran.
Como é que... Tá tudo certo? É... Droga. Acho melhor ir cada um pra um lado. Por quê? Tô começando a me preocupar com você. E como a gente diz, quando começa a preocupação com alguém, é porque tá na hora de partir. Resina. Esse lugar aqui é bem ruinzinho de loot. Como será que era o sabor do vinho naquela época? Vou dar uma olhada primeiro, depois eu investigo. Quem é seu voodoo? Não me parece estranho. Cara, isso é uma referência. Eu esqueci agora, velho. Do que é. Na dica de nada. Passar por debaixo do piano. É isso que chamavam de arte? Como uma festinha para comemorar o fim do mundo. É, eles morreram fazendo o que queriam. Tomara que a gente tenha a mesma sorte. Aiden, eu quero ver lá em cima. Vai olhar o jardim, ok? Ok. Eu discordo um pouco, tá? Eu diria que eles morreram fazendo aquilo que podiam, não o que queriam. E do jeito que ficou riscado o goodbye aqui, ó, parece que a pessoa foi falecendo, né? Não, aí, tipo, me dá a entender que foi por veneno, como se eles tivessem... Vocês sabem o quê? Querida Mary, desculpa por ter fugido de você. Quando o vírus converte alguém, dizem que a pessoa já era. Não pode ser verdade. Sei que você ainda tá aí, por baixo de tanta doença e sofrimento. Eu vou ficar com você. Chega de fugir. Meu Deus. Aiden,
Vem cá, vem ver uma coisa. Ó, esse cara daqui, ó, eu tenho quase certeza que ele faz parte do time de desenvolvimento, tá? Os outros dois aqui eu vou falar, eu acho que também é, mas eu não posso... Eu não lembro do rosto deles não, mas aquele, esse aqui eu tenho quase certeza que é um carinha que eu já vi ele em uns vídeos promocionais de Dying Light. Ela era chique, hein? Tinha um ou outro. Eu só não posso deixar nenhum item colecionável para trás. Essa área aqui se torna inacessível depois. Spike tá lá em cima. Não é possível, né, que eu tenha deixado alguma coisa pra trás. Aqui tá fechado. Nossa, cara, a Techland fez um negócio comigo no, na DLC Blood Ties que eu fiquei puto, velho. É, dependendo de como você for fazendo as missões, tem um monte de missão que simplesmente você não vai fazer. Tipo assim, o jogo ignora. E aí tem um monte de colecionável que você não vai conseguir pegar. Dá pra passar por cima. Nada aqui também. Certo, meu amigo. Pra você. Presente? Um presente divino, mais especificamente. Acabei de encontrar o lado do cadáver do dono. Que seja mais útil pra você. Toma. Perdeu as notas. Olha que paladar mais sofisticado. Bebe aí. Quem diria que o fim do mundo seria tão pacífico? É, pelo menos durante o dia. Verdade. Queria que o Crane tivesse visto isso. Quem? Deixa pra lá. Encontrei aquele cara pra você. Que cara? Para de fingir. Você virou um peregrino para achar o desgraçado. Waltz. Achei uma pessoa que conhece ele. O quê? E só me falou agora? Quando te dei a cerveja, tava na cara que era uma comemoração. O cara tá em Villador. Em teoria, ele sabe alguma coisa do Waltz. Villador. Então eu tô bem perto, né? Escuta, eu preciso te pedir um favor. Pode entregar isso pro Gary? Fica no seu caminho. Não gostam de peregrinos lá, mas pagam bem. E onde gostam dos peregrinos?
Elas têm medo. Fazem o que podem para sobreviver. Talvez. Mas quando precisam de transporte de meus infectados, então, eles vêm atrás da gente. Tá bom. Me deve essa. Quem que é esse Gary? Ah, não só essa. E com relação àquele cara? Olha, eu falei com ele pelo rádio. Ele não me disse o nome. Parece que tá escondendo alguma coisa. Tá vendo aquela antena? Vai te ajudar a falar com o cara. Ele vai estar te ouvindo de madrugada na frequência de 140.200 MHz. Falei que daria um sinal em breve. Eu vou direto para a cidade. Não é simples assim. Era para Villedor ser uma das zonas. Cidades cercadas nas quais a praga não fosse entrar. O plano deu todo errado. Mas a cidade conseguiu sobreviver, assim como a sua muralha. Mas o cara sabe um jeito de entrar. Entre em contato com ele. Ele vai te explicar. O que ele quer em troca? Ele não disse. Mas não pareceu ser o tipo de cara que faz nada de graça. Eu acho que esse tipo de cara não existe. Quê? Mas e eu? Você é um tonto que gosta de apostar corrida comigo. E me faz sair perguntando sobre a namorada maluca. Opa, opa, opa. Ela não é louca. Jane só é meio... É, esquentada. Jane. E ela só se mete em confusão. Mas entenderia se... Ô, oh, segura aí. Tá cedo demais pra esse tipo de conversa. Olhos. Eu ia dizer olhos. Lindos, cinzentos, grandões. Nunca vi ninguém ficar tão empolgado com olhos escuros. Por que não sabe de nada, quem dirá, sobre mulheres? Se bobear, você tá certo. Vai por mim. Eu vou achar a Jane. Vamos montar uma casa, morar nela. Ninguém vai fazer a gente sair. Eu vou parar de ficar zanzando por aí. Que assim seja. E esse Waltz? Qual é a dele? É seu parente? Não, nem de longe. Por que tá procurando ele? Vai me contar um dia desses? Sim, um dia. Bom, deu pra mim. Quando eu te vejo de novo, hein? Daqui uns 2 anos? Talvez. Se cuida, tá? Espero que ache o Waltz. Ouça lá quem tá procurando. E lembra, 140.200 MHz, na madrugada. Vou estar te esperando. 140.200. E o Spike sumiu. Rapaz, espero que eu não tenha deixado nenhum colecionável único pra trás. A gente pegou esses aqui, ó. Esses dois. Só dar uma explorada, tá, guys? Esse jogo tinha um negócio de... Ah, a ceninha do rato foi aqui, ó. Esse jogo tinha um lance de desligar sua lanterna sempre que você entrava em uma cutscene e saía dela, a lanterna estava desligada. Parece que resolveram. Parece. Cara, o combate no início do jogo é sofrível, tá?
cara, a Chrome Engine é simplesmente sensacional, cara. Eu diria que ela é até melhor que a Dunia Engine, que é a engine do Far Cry. Não que a do Far Cry não seja boa, tá? Só tô falando que entre uma e outra, eu acho a Chrome Engine melhor. Por exemplo, o Dying Light 2 no lançamento, assim como o 1, o desempenho dele, cara, era um negócio absurdo, cara. Era muito bom, entendeu? Não tô falando que o jogo não era pesado, tá? Ih, rapaz. Oxi. Queria dar uma exploradinha. No lançamento, cara, o jogo funcionava super bem, cara. Claro, ele era pesado porque já era um jogo da nova geração. Gráfico dele, né? Não é um gráfico ruim. Um gráfico bem bonito. Então assim, ele era pesado porque era pesado mesmo. Mas rodava super bem, cara. Mordedores. Caraca, mano. Fez cosplay do Glenn. Quem pegou essa, hein? O jogo vai deixar eu explorar na água? Ou ele vai dar aquele countdown pra eu voltar pra área da missão? Cara, os itens ficam muito bem destacados quando você usa o instinto sobrevivência, né? Que é esse sonar. Se não apareceu nada, é porque não tem nada aqui. Acho que é tudo. Arminha nova. Cara, esse jogo tá com as finalizações diferentes, hein? Não tinha esse negócio de
logo de início de jogo, assim, você ter a opção de apertar F no inimigo pra fazer uma execução. Ó. Tinha isso aqui não, hein? Pelo menos não no lançamento. Apareceu nada, é porque não tem nada. Vegetação densa, né, cara? Densa e bonita. Voltamos lá pro lago. Ah, aqui é o limite. Se não fosse esse tom laranja forte que o Dying Light tem, eu diria que tá até essa área aqui lembra, né, um pouquinho Resident Evil 4 na área do lago. Opa! Uma coisa que esse Dying Light fez que eu achei sensacional, eu imagino que alguns jogadores não vão ter curtido tanto, que nesse aqui não dá pra você se pendurar e sair pulando a torta direita do jeito que você bem entender. Você tem barra de estamina, né? Você tem que respeitar o limite que o seu personagem aguenta. Cara, que doideira esse negócio aqui, se eu não me engano, é o bagulho pra tu interagir com outro item. Será que essa área aqui dá pra voltar depois? Acho que não. Eu sempre quis explorar aquele lado ali, ó. E eu acho que só não tem como ir pra lá. Eu tô sem um binóculos. Sempre quis ir lá. Vambora. Alguma coisa no ônibus. Cara, tem zumbi pra caralho aqui, velho. Essa parte aqui, tu passa ela no stealth. Eu que tô inventando. Deixa eu trocar de arma. Já estava equipada. Não, peraí. Tá no 3. Por que que não trocou? Vigor esgotado, só para um pouquinho. Caraca, velho, eles retrabalharam as finalizações. Tá muito bom isso aqui.
Caraca, zumbi quase não tá dando drop, hein? Que massa, velho. Rapaz, eu nem reparei se eu tô ganhando XP. Vambora. É zumbi demais pra recompensa de menos. É muito zumbi. Mas se a gente quiser, cara, dá pra gente ficar aqui e matar todos. Peguei uma botija. Cara, se eu... é aqui mesmo. Já vou mostrar pra vocês um negócio. Aquele pezinho de... aquela palmeira, o pé de coco ali naquela ilha pequenininha, é exatamente... inclusive tem um cara pendurado ali nela, tá? Numa corda. É a logo do Dead Island. E pra quem não sabe ou não se lembra, Dead Island foi desenvolvido pela Techland usando a Chrome Engine. Inclusive, quem jogou Dead Island 1... vai reparar que tem muita mecânica de gameplay e movimentos dentro do jogo que são exatamente os mesmos de Dying Light 1. Agora, o que que rolou entre a Deep Silver e a Techland, de que não foram a Techland que... não foi, né? A Techland que desenvolveu o Dead Island 2, né? Aí eu não sei o que que rolou. A verdade é que o Dead Island 2, eu não me lembro completamente da treta, mas o Dead Island 2 foi um game que ficou em hiato aí, cara. Um tempão, né, cara? Acho que foi uns 7 anos. Eles lançaram um trailer, falaram que ia lançar o jogo e tal, e nunca saiu. E recentemente foi feito, né, o lançamento do Dead Island 2. Com certeza é alguma treta aí de licença de distribuição do jogo, esse tipo de coisa. É tipo Star Wars, né? Ainda tem os direitos de Star Wars, é a Disney, mas aí antes era da Lucasfilm, né? A Lucasfilm foi comprada pela Disney, a Lucasfilm ainda existe, né? Mas quem detém os direitos agora é a Disney. E a Disney, ela liberou, por exemplo, pra EA desenvolver os jogos lá, os Battlefronts da vida, etc e tal. E, se eu não me engano, agora, recentemente, quem tá com a faca e o queijo na mão pra desenvolver, né, mexer com Star Wars, é a Ubisoft. Cara, por que que tem esse caminho aqui
todo bem feitinho aqui, cara. Tem nada aqui, velho. O jogo não pode fazer uns negócios desses comigo, ó. Porque eu fico querendo pular ali, ó. Porque parece que tem como, entendeu? Acho que até dá pra pular ali, mas não tem nada. Não vou. Não vou, não. Caverninha lá, Far Cry 3. Né? Cara, tamo ganhando XP sim, mano. Podia ter ficado lá matando o zumbi. Ah, não. Nossa, que noob. Isso aqui, eu acho que tu ganha já é mecanizado dentro do jogo pra tu ganhar esse XP aqui justamente pra tu poder fazer esse salto aqui agora. Caraca, Aiden, mas tu tá feio, hein, irmão? Eu tô acostumado a ver ele com a roupinha... A roupinha lendária, né? Não tô acostumado a ficar olhando pra cara dele aqui. Meu Deus. Quase lá. Ó, de fato, enquanto eu tava em combate, não ficava... Eu acho que não tava subindo. Na hora que eu for editar o vídeo, eu vou reparar se tava subindo o... A marquinha de combate. Mais um, mais dois. É uma marquinha vermelha. Ai, já escureceu. Melhor procurar um lugar pra passar a noite. Melhor que isso não fica. Objetivo atualizado. A emissora deve ficar aqui por perto. Cara. Um rastro ali. Arma. Eu vou lootear tudo que eu puder primeiro. Ainda mais que dá pra gente considerar que estamos relativamente seguros aqui. Opa! Caraca, mano, o jogo não deixa eu explorar mesmo. Nada aqui, aqui dentro tá trancado agora, pra lá não tem nada. Aqui tá fechado. Tá, vamos lá. Vamos fazer o script.
Alguém mexeu nisso. E não faz muito tempo. Isso foi tirado do lugar. Beleza, vamos tentar. Cara, eu achei. Essa é a emissora. Eu preciso ligar o gerador. Troca de arma. Ah, é, cara. Eu tinha me esquecido disso. Tu sempre vai trocar na sequência. Deixa eu ver qual que dá mais dano. Mais dano é esse aqui. Trancado. Bruxinha. Alguns inimigos usam ataques poderosos que geram um dano gigantesco e podem te derrubar. Quando o inimigo estiver prestes a usar um ataque poderoso, a barra de vida dele começa a piscar na cor vermelha. Esquive-se para evitar o golpe. Para desviar, aperte espaço ao se mover para trás ou para os lados. Para desviar, aperte espaço ao se mover. Ou seja, você move, aperte espaço que ele executa o movimento. Caraca! Pronto. Isso aqui também resolve. Cara, isso aqui me dá uma agonia. Quando o Aiden tá cansado, você tá indo pra trás e aperta espaço, ele tipo cai, tá ligado? Olha só que legal, tu fica imune em momentos de que você faz esse ataque aqui, ó. Ou seja, os caras não vão conseguir te acertar. Essa foi por pouco. Se a dificuldade do game seguir nessa linha aqui, cara, eu acho que vai ser de boa. Coletei item de mestre artesão. Temos que levar no artesão. O artesão, ele fica nas bases, né? Nas cidades. Até amanhecer.
zonas de segurança. Você acabou de desbloquear a primeira zona de segurança, aumentando sua rede de áreas para ressurgir. Todas as zonas de segurança são equipadas com luzes UV, o que garante segurança à noite. Além disso, cada zona de segurança oferece acesso a um local seguro, estoque do Aiden, etc e tal. Inclusive, podemos agora vir aqui em extra e resgatar trocentos itens. Poção de vigilante noturno, isso aqui é de XP, isso aqui eu vou deixar para uma outra hora. Umas roupinhas. A minha máscara! Caraca, compartilha! A arma também. Traje Stay Human. Código de recompensa Techland, um monte de bagulho que eu fiz. Ah, mano. Não, aí tá nice demais. Nice demais. Você fala assim, ah, Rivas, mas aí é roubado, né? Pô, guys, eu joguei pra caramba esse jogo, né? Fiz coisa pra caramba, né? Essa máscara aqui, eu tava com mó dó de perder ela, velho. Muita dó, cara. Conteúdo indisponível no momento. Ah, tá. Tudo bem. Depois nós vamos coletar tudo, moleque. Que felicidade. Eu tava com tanta dó, cara, que eu pensei assim, pô, velho, eu lutei tanto pra conseguir a Pumpkin Mask, né? A máscara da abóbora. E ela tá aqui. Pô, GG, mano. GG. A gente vai ou não vai fugir? Mas, tipo, agora? Não, na velhice. Agora, Eidinho. Precisamos de comida. Tá tudo pronto. Que silêncio. Cadê todo mundo? Talvez todos tenham morrido. Besta. Vamos. Agora. Espera aqui. Não tem como isso dar certo. Você trouxe o 12346? Era pra gente levar os pacientes de volta pra cidade. Relaxa. Vão liberar a gente logo. Eidinho, eu tô com medo. Eu tô com você. Você tá segura comigo? Eu sei. Faz o que eu mandar. Calma. Viu, mana? Mesmo se separarem a gente, é assim que a gente vai se encontrar pra sempre. Não vamos conseguir. O exército vai chegar a qualquer momento. Pera aí. Fecha os olhos. Fogo! Fogo no laboratório! Por aqui. Mia?
hora de entrar em contato com o cara que o Spike falou. É, antes da gente continuar aqui, guys. Seguinte, uma hora e pouco de vídeo já. Eu tô pensando aqui em continuar, tá? Toda essa parte aqui. Seguinte, um spoilerzinho bem de leve, porque é muito ruim você ver uma cutscene dessa, principalmente quando você pega o jogo pela primeira vez e não entende nada, né? É, o Walt, tá? Ele tá tentando encontrar alguma coisa com alguma pesquisa. Aquelas crianças ali fazem parte de um grupo seleto de crianças especiais. E você tá no meio ali, né? O Aiden. A Mia também. É, o Aiden chama ela de Mana. O que nos leva a acreditar que ele é irmão da Mia, né? Eles são irmãos. E quando fala fogo no laboratório, aquilo ali é o exército que já descobriu, né? O exército já sabe que tem uma junta ali de pesquisadores que estão utilizando cobaias, crianças, né, para realizar experimentos. Eles não concordam muito com isso. E eles vão atrás do pessoal do EGS que está fazendo esses experimentos. No caso ali, o Waltz, ele já meteu o pé do EGS há muito tempo. Ele está atrás de um objetivo pessoal, digamos assim, tá? Que eu não vou falar qual é. Tá? Então, vamos lá. 140, 200... Aqui é o Aiden. Eu tô na frequência de 140.200 MHz. Alô? Aiden? Isso. Falaram pra eu entrar em contato com você. Achei que tivesse mudado de ideia. Por que tá procurando o Waltz, peregrino? Pra achar uma pessoa. O nome dela é Mia. 15 anos atrás, a gente tava num hospital junto e... Sei quem você tá procurando, Aiden. Você quer saber por que o Waltz estava fazendo aqueles experimentos com todos vocês? Porque vocês são mais fortes, mais resistentes que os outros. Eu só quero encontrar a Mia. Eu tô procurando ela desde que saí do acampamento de sobreviventes. Você pode me ajudar ou não? Talvez eu possa. Vamos nos encontrar, peregrino. Onde e quando? Na entrada do túnel de metrô que fica perto da baía. Dá pra entrar nos túneis por meio de uma escotilha do EGS. Te vejo lá. Imagino que você não vai fazer isso de graça, né? Preciso sair da cidade, mas não vou conseguir sobreviver sozinho lá fora. Se me levar até New Paris, estaremos quites. No caminho te conto tudo o que sei. Câmbio e desligo. Peraí. Eu preciso saber pelo menos se ela tá viva ainda. Ela tá viva. Vou até o ponto de encontro. A gente se vê mais tarde, Aiden. Ok. Loot. Era pra ter pulado aqui, ó.
Mais loot aqui. Agora? Perfeitamente. Você deve estar perto. Eu atravessei o lago. Então você está quase nos túneis. Tem uma entrada. A única que o EGS isolou. Chegando pelo outro lado. O que houve? Rápido. O que foi? Treta, né? Não dá pra entrar, não? Cara, tá aumentando o combate sim, mano. Caraca! Rapaz, vamos matar todo mundo, velho. Se bem que ficar matando esses bichos aqui agora não é tão viável, porque a gente pode fazer isso depois e de forma mais rápida. Vou deixar pra lá. Tipo, com armas melhores, entendeu? A gente consegue fazer o mesmo estrago, na verdade até melhor, e upar mais rápido. Agora que eu fico com a sede de explorador, fico, tá? Vontade de olhar tudo. Eu acho que loot mesmo pra pegar, cara, vai ser só isso aqui. Mel... Vai ser uns negocinhos assim. Vi aquela barrinha amarela ali, eu pensei, dá pra pular ali, hein?
Opa! Cada vez melhor. Eu tô entrando nos túneis. Ei, tá me ouvindo? Já vou te encontrar. Lá vou eu. Ai, ai, ai. Alguém aqui? Ah, merda. Não parece nada bom. Lembra muito metrô, cara. Metrô 2033, Last Light. Calma, Crane, calma, amigo. Você não era assim não, Crane. Maldito, me mordeu! Um volátil. Tem muitos deles no esgoto. Você tem que ir pra luz bem rápido. Cadê a minha? Ah, depois. Temos que sair daqui. Aguenta. Vai passar. Segura a onda. Achei você. A gente tava te procurando. E esse cara? Parece que já morreu. Ele não deu conta. Vamos lá! Eu não tô com a chave. Eu juro. Fala, pelo amor de Deus! É sério, eu não tô com a chave. Eu destruí ela. Fiz tudo sozinho. Era o nosso chefe. Fazer ele se apontar. Fala! A minha ideia é, uma vez que o volátil mordeu o Aiden, ativou alguma coisa na genética dele. Manual do Velho Mundo. Inventário. A maior parte da população morta, o conhecimento sobre o funcionamento de algumas máquinas e seus meios de fabricação foram perdidos. As preciosas instruções contidas nesses manuais são cruciais para a preservação da tecnologia pré-surto.
Item valioso único. Provavelmente é um item pra venda. Tahrir. Não é aqui, filhão. Aê. Eu não sei do que você tá falando. Solta ele. Vai vir fazer a gente soltar, seu Zeruela. Eu só quero ver. Cai dentro! Não é muito esperto, mexe. Bloqueio perfeito. Engole essa! Esse não foi. Você não vai viver muito mais. Vamos começar assim. Não tem como escapar. Vou fazer um... uma cura. Ah, dá pra definir quantidade. Show. Cara, ficou... Tem os seus bugs, né? Aqui também é pra gente... chute com salto. Corra na direção de um inimigo atordoado. Você vai pular por cima dele e dar uma porrada no que tá atrás. Calma aí. Tudo que é arma, sempre muito importante. Quem era? Não temos tempo. No meu bolso, deixei uma coisa pra você. O que é isso? Uma chave de acesso do EGS. Os pacificadores acharam. Não podemos perder ela. Você ia me contar o que aconteceu com a minha irmã? Cadê a minha? Vai até o Olho de Peixe. Chegando lá, pede pra falar com uma mina chamada Lawan. Dá isso pra ela. Com isso e com a ajuda dela, você vai... vai descobrir tudo. Entendeu? Protege isso. Se o Waltz pegar esse negócio, a cidade inteira, todo mundo vai morrer. O Waltz? O Waltz tá aqui? Tá. Eles estão vindo. Tá ouvindo? Renegados... corre! A gente vai junto. Toma! Vem, vamos! Vamos
você! Nossa ovelha desgarrada tá ali, mas não tá sozinha. A gente já resolve isso. Matem o cara! Combate de parkour. Eu tenho que atordoar e dar o pulo por cima do cara. Você não pode continuar assim, filho. Errei. Cara, isso é muito... muito bom, cara. Que dá pra tu fazer isso aqui praticamente em sequência, ó. Poxa, não deu. Olha isso. Dava pra ter finalizado ele. Caraca. Caraca, muito show as finalizações, cara. Já vou. Facão que ele me entregou. Facão bruto. Mas eu tô atrás que dele. Idiota, ele vai te matar se te encontrar. Dylan! Bosta! Chega no duto! Por aqui! Vai na frente! O que você tá fazendo? O Waltz não pode pegar a chave do EGS, lembra? O quê? Me solta, eu... Olho de peixe. Lawan! Vai! O traidor tá ali! Oi, Dylan. Fala, parças. Solta ele. Você me traiu. A chave não é sua. Não pode. Onde ela tá? Aqui. Por que que ele fez isso, mano? Está acabado. Sinto muito. Caiu um cisco? Na verdade, não. Você só tá morrendo. Antes da queda, o meu avô criava cavalos. Raças lindas e raras, que eu amava demais. Um certo dia, o cavalo que ele mais amava caiu e quebrou a perna. Achei que meu avô fosse ajudá-lo, mas ele só sacou a pistola
e colocou a arma na minha mão e me disse: você faz isso por ele. E apertou o meu dedo no gatilho. Eu gritei. Queria que meu avô morresse. Mas compreendi anos depois que é preciso fazer o necessário. Você não me dá escolha, meu amigo. Tem alguém aqui. No culto! Pega ele! Run. Caraca, velho. Vá para Villedor. Não quer correr não, tá? Estamos chegando próximo de encerrar, tá, guys? Você não ir pra lugar nenhum sem mim? Não falei, pô? Que você, porra? Eles vão te destroçar. Agora não. Yana, pega os inibidores. Quem que foi? Anda, logo. Bom, traz pra cá. Puta merda, seu imbecil. Imbecil. Por que que o Aiden correu pra cima da menina, velho? Tá se mexendo. Hakon!
Mata ele, Raccoon. Mata antes que eu mate por você. Relaxa. Respira. Parece que ele não se transformou. Parece? Raccoon, não quero isso aqui. Você voltou pra gente. Pisca, se você estiver entendendo. Porra, minha cabeça. Você estava quase se transformando, mas a luz veio e os inibidores fizeram você voltar. É, o taco também ajudou, claro. Você está vivo. Vamos continuar assim. Ele quase mata todo mundo e você fica paparicando ele. Relaxe, meninas. É só medo. Você quase destruiu a oficina do pessoal. A gente tem que sair daqui. Consegue andar? Mas eu não tô entendendo. É... Aonde a gente vai? Pra um lugar seguro. Preciso ir pro Olho de Peixe. Pro Olho de Peixe? Sem o biomarcador, não vai chegar nem perto. Cara, que porra é essa? É, ele monitora a progressão da doença no escuro. Só assim dá pra entrar na cidade. Sair de perto da luz é como jogar na loteria. Não sabemos quando vai se transformar. Precisa de um biomarcador. E eu sei onde achar um. Vamos? Ele vai virar de novo. Relaxa, tá tudo sob controle. Vai ficar tudo bem. Você tá fraco. Para um minuto. Toma. Sério? E depois? Quer preparar um banho de banheira pra ele? Gostei bastante da ideia, meninas. Quem sabe da próxima? Vai se foder. Ela me idolatra. Por que você tá me ajudando? A gente vai se conhecer melhor pra descobrir. Você primeiro. Onde conseguiu tudo isso? Não é da sua conta. Cauteloso. Ótimo. Vai viver mais tempo. Você é um peregrino de verdade? Ou roubou aquela insígnia? Eu sou... Eu era um peregrino. Uma hora até o crepúsculo. É sério, Raccoon. Ele não vai passar a noite aqui. Toma. Sua arma e seu rádio. Nenhum peregrino conseguiria sobreviver sem isso. Anda, vamos. Fortalecimento, siga o Raccoon. Guys, eu vou encerrar por aqui. Não que não dá pra continuar o vídeo exatamente daqui. Só que aí, cara, o vídeo já vai ficar com 2 horas. Eu acho que é demais. Eu acho que vídeo pra ser grande, 1h30, estourando. Já chegamos aqui em 1h40. Então, vamos encerrar por aqui. E próximo episódio, a gente continua exatamente daqui. Beleza? Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Se possível, deixe aquele like para dar aquela moral, aquela fortalecida no vídeo e no trabalho que é feito aqui no canal. Se você é novo aqui e não é inscrito ainda, se inscreve aí. Forte abraço a todos vocês, fiquem todos com Deus. Valeu, falou e até mais.